Renata, meu amor, quem no distante ano de 2021 imaginaria que após 5 anos desde que nos conhecemos, estaríamos aqui, selando nosso amor diante de nossas famílias e amigos. Nesses 3 anos morando juntos, aprendi não só as responsabilidades e desafios de uma vida a dois, mas também a leveza, tranquilidade, companheirismo e carinho que você me passa diariamente. Pedro, você me apresentou tudo o que é mais importante para você e eu amo fazer parte disso tudo. Eu amo o quanto você nunca hesitou em demonstrar amor e carinho. É um emocionado, né? Eu amo o quanto você trouxe verdade e sinceridade para minha vida. Eu me interesso por você, me orgulho de você, admiro você, amo você e tô pronta para construir uma família com você. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger.